Fala, gente, tudo bem? Corretor de imóveis Margueiro, e hoje eu estou mais em um modelo decorado para mostrar para vocês mais uma ideias de decoração, os vídeos que vocês mais gostam de ver aqui no canal. É claro que, gente, aqui é um modelo, né? É um decorado, não entrega dessa forma, mas para vocês pegarem muitas ideias de decoração de interiores, tá bom, gente? O projeto conta aí com dois dormitórios e 34 metros quadrados. Olha que bacana, a gente tem uma beliche aqui, né? Uma beliche muito bacana. Olha que legal. Aqui vocês vão pegar muitas ideias, é claro. Eu sou corretor de imóveis, então quando eu vou fazer uns atendimentos e tal, e mostrar, gente, o que, que eu faço? Eu gravo para vocês aqui um modelo decorado, para vocês pegarem muitas ideias. Eu acho que é muito válido, né? Vocês pegarem aí muitas realmente dicas, tendências, enfim. Esse daqui é um apartamento de 34 metros quadrados que souberam fazer aqui e aproveitar cada espacinho. Ou seja, a gente tem um papel de parede, a gente tem aqui a marcenaria, aqui do dormitório das crianças, aqui a cama, uma de baixo e uma de cima. Aqui seria uma beliche, né? Que os armários aqui embaixo também. Muito bacana, que dá pra ficar. Os armários são bem fundos aqui, olha que bacana. Aqui a gente tem alguns nichos. Os nichos bem bacanas para você colocar, olha todos os itens aí, bem lindos, né? E aqui também uma mesinha de cabeceira, olha que legal. Deixa eu filmar aqui de cima para vocês pegarem mais essas ideias aqui de decoração de interiores. Acredito que vocês vão ter boas noções aí. Vamos lá. A gente tem aqui o dormitório do casal. Dormitório aqui tem uma mesinha de cabeceira, tá? As mesinhas de cabeceira pretas, né, aqui acinzentado, colocaram também um papel de parede, parece que é texturizado, tá vendo? Então bem gostoso aqui também, essa placa aqui, como se fosse uma marcenaria, né, essa daqui é uma madeira, mas que eles colocaram aí para ter um destaque no ambiente, acho que ficou muito lindo dessa forma, tá? As mesinhas de cabeceira aqui também ficaram surpreendentes, acho que vocês vão ter bastante ideias aí, vão pegar bastante itens de decoração de interiores também. E a gente também tem aqui os armários, tá vendo que esse quarto aqui, eles colocaram só essa parte aqui, os armários, né, que ficou bem bacana. Vamos ver quanto fundo que é esse armário. Então, ó, tem um espaço bacana aqui nos armários, todos envidraçados, né, todos com espelho, né, meio que espelhados, né, mas acredito que vocês já vão ter uma boa demolição, janela aqui, enfim. Deixa eu filmar desse lado aqui para vocês já terem outro norte. Quando faz planejado, você vê que fica muito bonito. Gente, se você não é inscrito, se inscreve no canal, vai ter muito vídeo aqui ainda. Eu rodo por todo São Paulo, às vezes estou atendendo também, no meio dos atendimentos. Gravo aqui para vocês. Então acho que vai te ajudar demais aí. Você que já comprou um imóvel, você que está comprando, né? Independente se metragem for, acho que vai te ajudar todas essas ideias aqui. Aqui a gente tem a pia, né? Com o puxador cavo, que a gente tem duas portinhas, tá? Aparentemente não é funcional. E a parede cinza aqui também, com o LED, tá? Acho que desperdiçou, acho que dá pra fazer uns armários aqui. Enfim, gente, é minha opinião, tem gente que adora assim. Eu gosto com os armários, tá? Que eu acho que fica bacana pra caramba, dá um aproveitamento no espaço. Aqui a gente tem a sala integrando com a cozinha, né? Esse conceito totalmente aberto. Olha que legal. Aqui de cima vocês já vão ter uma boa de uma noção de todo o espaço. A gente tem os armários aqui embaixo amadeirado e os em cima acinzentados. Nicho. Aqui a gente tem mais uma prateleira. Tem o LED aqui também muito bem posicionado. Tem os espelhos. Eu já vi nos comentários que tem gente que não gosta dos espelhos aqui, porque fica a gordura, eu vejo sim os comentários da galera que não gosta que coloca os espelhos aqui na cozinha, tá? Colocar outro revestimento mais fácil de limpar, tá? É claro que aqui é um modelo decorado para ficar apaixonante, né? Para ficar lindo. Mas ser funcional também, pode ser que sem o espelho aqui. Eu acho que os armários estão muito bem posicionados, estão muito bem aqui, né? Colocaram os LEDs ali em cima. Os armários aqui também ficaram um puxadorzinho cavo, não ficou muito aparente, os puxadores ficaram bem sutis, que dá pra ficar tranquilo, porém, aí o espelho talvez não fique bacana. Aqui, gente, jogaram muito jogo de espelhos, tá? Só pra vocês terem uma noção. A gente tem aqui na sala, né, com a sofá cinza,
Sinceramente, eu gosto de espelho, só eu não gosto em todo lugar, tá, gente? Então, vou ser bem sincero aqui com vocês, tá? Então, a gente tem o cinzentado aqui, as almofadas, aqui também o tapete, muito bem posicionado, muito bonito também, né? Aqui a gente tem o rack da televisão, enfim, deixa eu filmar aqui pra vocês. Tá aqui. E a gente também tem ali em cima também. A mesa, enfim, muito bonito. Todo feito na marcenaria, tudo planejado, né? A gente também tem a sacada aqui. A sacada muito bacana também. Sacada muito bacana também, tá, gente? Realmente é uma sacada que dá pra ser utilizável. Aqui a gente tem um cantinho, um carrinho, como se fosse fazer um churrasco. E aqui a gente também tem um jardim vertical aqui nessa região. Enfim, gente, mais um decorado, mais um modelo decorado para vocês terem noções e dicas de decoração de interiores. Beleza, espero que vocês tenham gostado. Aqui a gente tem a lava e seca, né? Também aqui para fazer a lava-roupa, o tanque aí. Beleza? Um abraço, tudo de bom. Não esquece de se inscrever e ativar o sininho das notificações. Tudo de bom.